Capítulo 1. A jovem que ouvia sussurros. O vento noturno deslizava pelas vielas de paralelepípedos da cidade antiga como um amante furtivo, acariciando cada pedra e cada rosto que ousasse permanecer à luz da lua. Era nesse cenário de sombras trêmulas e lamparinas vacilantes que Serafina Moretti se movia, com a naturalidade de quem pertence àquelas ruas estreitas. Tinha 19 anos, estatura mediana cerca de 1,65 m, mas sua presença revelava algo mais. Um magnetismo silencioso. Cada passo seu parecia medir o compasso exato entre cautela e curiosidade. Ao redor, as paredes de tijolos úmidos contavam histórias de gerações. Serafina as escutava como se fossem velhos amigos. Ela vestia um casaco acinzentado, levemente surrado nas mangas, forrado por dentro com um tecido escuro que retinha o calor do corpo. Sob o casaco, usava uma blusa de lã grossa, cor de âmbar queimado, que contrastava com a palidez quase translúcida de sua pele. Havia crescido sem receio de percorrer aquelas vielas depois do anoitecer, pois aprendera a ouvir o murmúrio do passado correr pelos becos. Seus cabelos, castanho escuros com reflexos cobreados à luz do lampião, caíam soltos até a metade das costas. Uma mecha mais clara emoldurava o lado esquerdo de seu rosto, como um traço prateado que emprestava uma aura de mistério. O rosto de Serafina era delicado, quase etéreo, mas não frágil. As maçãs do rosto tinham ligeira cor de pêssego, e o queixo, delicadamente arredondado, dava-lhe um ar de pensativa serenidade. Os lábios, de um rosa suave, expressavam-se mais quando se curvavam em um sorriso tímido, surgindo muitas vezes quando ela captava um sussurro do passado, uma risada abafada, o rangido de uma porta antiga, o soluço contido de alguém que partira sem adeus. Mas eram seus olhos que contavam a história mais impressionante. De um verde profundo, carregado de propósitos, eles brilhavam como duas lamparinas guardiãs, refletindo memórias que nem sempre eram suas. Quando criança, Serafina aprendera a ler páginas antigas e a contemplar pinturas de cavaleiros e princesa, mas havia algo que a fascinava ainda mais: o som que aquelas cenas emitiam nas paredes das bibliotecas e palácios. Sua avó, uma mulher de cabelos brancos e voz firme, fora quem ensinou a menina a confiar na própria intuição. As pedras têm memória, minha querida, e quem escuta com atenção pode ouvir tudo o que elas presenciaram. Foi assim que Serafina começara a perceber fragmentos de vozes, segredos sussurrados, promessas quebradas, gestos de amor que ecoavam como feridas abertas. Na adolescência, passou a carregar consigo um caderno de capa de couro desgastado, onde anotava cada sussurro que julgava importante. Ali registrava a hora, o lugar, as emoções que o som despertava. Seu quarto no sótão da casa antiga, herança de família, ficava empilhado de livros empoeirados, papéis rabiscados e instrumentos de escrita, tinteiros, canetas de pena e lápis de chumbo. Havia uma escrivaninha de carvalho, as laterais gastas pelo uso, e sobre ela um globo terrestre antigo, cujos relevos pareciam ondular ao silêncio da noite. Naquela penumbra confortável, Serafina passava horas mergulhada em pesquisa, revisitando anotações e estudando a cronologia dos eventos que descobria nos sussurros. Contrariando o estereótipo de jovem introspectiva, Serafina era curiosa ao extremo. Ganhava a confiança de estranhos apenas para espiar um fragmento de história oculta. Não se colocava em perigo por vaidade ou heroísmo impetuoso, mas guiada por uma necessidade visceral de compreender. Seus dedos, longos e finos, sempre um pouco manchados de tinta, deslizavam pelo parapeito de janelas antigas, sentindo as frestas por onde a brisa se insinuava e com ela os ecos do passado. Decifrava grafites esquecidos em muros. J amou L para sempre, e os reconstruía em sua mente. Quem eram J e L? Quais promessas os separaram? Foi essa sensibilidade que lhe valeu o apelido de ouvidos de prata entre mercadores e bibliotecários, que ora haviam como curiosidade inofensiva, ora como ameaça a segredos que preferiam manter ocultos. Serafina ouvia com o coração, e isso implicava carregar dores não suas,
lamentos de amantes separados por guerras, prantos de crianças abandonadas, murmúrios de orações entoadas por religiosas em um convento esquecido. Ela levava tudo consigo, em sonhos e despertares, acordando com o peso de correntes que já não existiam. Apesar de conviver desde sempre com essas vozes dissonantes, Serafina mantinha uma leveza rara. Ria fácil e gostava de conversar com os moradores mais antigos da cidade, que a tratavam com afeto maternal. A padaria da esquina conhecia seus hábitos. Todas as manhãs deixava-lhe um pãozinho recém-saído do forno, sem custo, entendendo que aquele gesto alimentava também o espírito da jovem. O florista presenteava com um ramo de lírios cor-de-rosa, e ela espalhava as pétalas pelo parapeito da janela do sótão, como oferenda silenciosa ao passado. À luz do dia, Serafina era metódica e precisa. Tornava-se uma pesquisadora disciplinada, revisitando arquivos e documentos raros na biblioteca municipal. Seus dedos traçavam linhas de texto em pergaminhos antigos, mas seus ouvidos captavam vibrações. Um suspiro contido ao virar da página, o estalo de uma dobra que não deveria existir. Pediu a um amigo relojoeiro que instalasse pequenos sons de alerta em sua bolsa, um tilintar suave, a cada vez que um novo eco surgia em suas proximidades. Esse refinamento de sentidos a tornava capaz de detectar uma risada esquiva no meio de uma conversa de mercado ou o arrastar furtivo de correntes numa ala abandonada de um casarão centenário. Fisicamente, Serafina possuía uma leve cicatriz horizontal sobre a sobrancelha direita. Lembrança de uma queda treinando esgrima com madeiras improvisadas. Conquistara equilíbrio e força, mas jamais perdia a curiosidade guardiã nos olhos. Os ombros, embora esguios, eram firmes. O tórax alongado permitia-lhe respirações profundas que varriam as sombras de dentro para fora. A pele, clara como o frio das madrugadas, tornava visíveis as veias tênues que pulsam sob o pulso e o pescoço. As mãos, sensíveis ao mínimo arrepio do tempo, mantinham unhas curtas sempre limpas, pois o toque, para ela, era sagrado. Por trás da serenidade, porém, havia fissuras de dúvida. Serafina temia perder-se no próprio dom, ficar à mercê de sussurros que a corroeriam por dentro. Essas inseguranças noturnas lhe traziam insônia e, às vezes, longos silêncios diante do espelho antigo da sala principal de sua casa. Observava-se com franqueza, procurando decifrar quem seria sem as vozes que a acompanhavam. Ainda assim, quase sempre concluía que sua identidade era inseparável desse dom, o dom que a tornava, afinal, única. Numa tarde enevoada, poucos dias antes de completar 20 anos, Serafina encontrou um bilhete enfiado na fresta da janela do sótão. A grafia era antiga, as letras desenhadas com cuidado. A verdade espera sob a lua cheia. Venha sozinha. Seu coração disparou, não de medo, mas de expectativa. Era a primeira convocação explícita que recebera. Sentiu a pele formigar, como se todas as vozes cujo registro fizera se erguessem num coro uníssono para encorajá-la. Sem hesitar, guardou o bilhete no bolso interno do casaco e correu até o espelho da sala de estar, onde se reconectava com o reflexo que via. Uma jovem de olhar resoluto, carregando no rosto a marca dos sussurros e na alma o desejo de transformar aquele dom em sua razão de ser. Colocou a mão sobre o vidro frio e murmurou para si mesma. Chegou a hora de ouvir o próximo capítulo. A lua surgia macia no céu como um farol prateado. Serafina ajustou a alça da bolsa onde levava seu caderno, um tinteiro extra e uma pequena faca de lâmina curta ferramenta, tanto de proteção quanto de trabalho, para escavar segredos em madeira ou pedra. E assim, com passos firmes e ouvidos atentos, ela se lançou na noite, pronta para desbravar o mistério que a chamava. Cada polegada de seu corpo pulsava com a promessa de que nada mais, neste mundo ou em qualquer outro, soaria tão alto quanto os ecos de seu próprio destino.